importante o shopping produzir esse tipo de evento, porque nem sempre a gente sabe quais são as tendências das lojas atualmente. Muito bonito, gostaria de parabenizar a organização. Sensacional, a organização, as crianças super descontraídas. Eu achei muito divertido, eu adorei. Maravilhoso. É uma forma de estimular, né, as crianças a socializarem. Os pais também a participarem mais da vida dos filhos. É ótimo, porque a gente não tem na cidade muitos eventos para criança. Manuela, minha filha, adora. Então ela no final nem saía, ela ficava indo e voltando, e essa espontaneidade é legal. Estava realmente precisando de dar uma movimentada mesmo na moda, então quando eu soube que ia ter aqui o evento, eu achei massa, o evento tá lindo. Lindo desfile, achei bem cara de Paris. Modelos desfilando com looks maravilhosos, mostrando a tendência que realmente vai ser, né? Diferente, algo que não existia em Recife. Achei legal trazer as opções nas lojas da passarela. Acho isso muito importante e espero que para o ano tenha. Eu já soube que vai ter para o ano mais dois. A iniciativa do shopping foi fantástica, porque promove as lojas, mas também as pessoas têm uma atividade diferente, né? Não é tão comum. Foi muito legal. Muitas peças que eu nem tinha visto na loja, que eu vi aqui, que agora eu vou voltar para procurar. E
eu quero parabenizar também o Rio Mar pelo evento maravilhoso da Passarela Rio Mar. A gente estava precisando disso aqui em Recife.